Pessoal, uma Smart TV que vem fazendo bastante sucesso, da LG, é um modelo de 50 polegadas 4K NanoCell. Eu vou aproveitar para deixar o link de referência dela aí na descrição, para quem quiser só dar uma acessada e uma conferida aí nos links da descrição, tá bom? São os preços mais baratinhos que a gente conseguiu encontrar aqui no Brasil para esses modelos. O legal é que esse modelo da NanoCell possui Wi-Fi, então você não precisa de cabo para estar tá se conectando à internet com ela. Ela também tem Bluetooth, então, se você tiver algum smartphone, se você tiver caixa de som, coisas do tipo, você pode se conectar via Bluetooth a é esse modelo. Ela tem HDR inteligente para você que não sabe o que é HDR, é quando você tem tecnologia para te dar nitidez entre pontos mais claros e pontos mais escuros da imagem. Ele consegue né, ter ali a recuperação para você ter muito mais nitidez. Se você tem um smartphone que filma e ele possui a tecnologia de HDR, você pode fazer um teste. Vai à luz do dia, né, céu aberto, quando tiver bastante sol, coloca na sua câmera e seleciona o seu rosto. Você vai ver que o seu rosto vai ficar nítido, né, com bastante iluminação e o fundo da imagem vai ficar totalmente estourado. Aí, a partir do momento que você fizer isso, você seleciona o céu e você vai ver que o seu rosto vai ficar escuro, sem nitidez, e o céu vai ganhar toda a nitidez, né? Quando você tem o HDR, você consegue ter o equilíbrio entre esses pontos de alta iluminação. Com os pontos de baixa iluminação e você consegue ter os detalhes da imagem. Isso dá uma diferença muito grande quando você está assistindo um filme, quando você está assistindo um seriado que passa em regiões muito escuras ou em regiões com muita iluminação e tem bastante troca aí nos cenários, né? Isso para quem utiliza Smart TV com HDR, sabe o quanto é bom. E depois de um tempo, se você não tiver HDR, se você for assistir conteúdo em outra Smart TV que não tem tecnologia de HDR, você sente bastante a diferença. Então isso acaba sendo um ponto bem legal para você ter mais nitidez, ainda mais com uma tela grande de 50 polegadas. É importante que a Smart TV tenha esse tipo de tecnologia, né? E a LG, galera, é uma marca que ela é muito forte. É uma marca que vem crescendo bastante aqui no Brasil e é uma marca que tem bastante credibilidade, né? A galera gosta de LG, já conhece. A LG também tem muitos outros produtos, então isso dá uma confiança muito maior e os caras vêm crescendo muito quando o assunto é Smart TV. Outra coisa também muito interessante que esse modelo tem é a inteligência artificial, né, o o AI, que você pode utilizar aí o Google Assistente, pode utilizar Alexa, então você pode dar comandos de voz. Lembrando que ela é 4K, pessoal. Então você tem todos aí os comandos de voz, você pode estar tá vendo vários aplicativos, Netflix, YouTube, tem entrada HDMI também, então acaba sendo um modelo sensacional para você que quer é custo-benefício e principalmente uma marca de bastante qualidade, né? Por isso que eu quis trazer esse vídeo aqui no canal porque hoje em dia é uma das Smart TVs que faz mais sucesso aí dentro da linha da LG 50 polegadas, o que é um tamanho bem, bem grande. Então aproveita para dar uma conferida aí no primeiro link da descrição. Deixa teu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. Se você já tiver esse modelo, também deixa aqui nos comentários tudo que tá achando sobre ela, tá bom? Muito obrigado e até o um próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!